portuguesa aposentada e estou aqui nesse vídeo para apresentar para vocês meu projeto Leitura de Clássicos em Sala de Aula. Esse projeto pode ser trabalhado tanto no ensino fundamental quanto no ensino médio. E ele envolve 5 títulos clássicos adaptados. São esses os títulos trabalhados no meu projeto: O Noviço, O Alienista, Otelo, O Guarani e Don Quixote. Todos registrados na Biblioteca Nacional. Nós sabemos que nossos jovens e nossas crianças são dinâmicos, são imediatistas e têm uma cultura dominada pela imagem, cinema, televisão, internet. Pensando nisso, eu adaptei esses 5 clássicos com uma linguagem bem atual e com muitas ilustrações coloridas. Esse projeto foi feito com recurso próprio. Somente o Don Quixote está finalizado. Os demais, logo, logo, em breve, estarão disponíveis. Esse projeto apresenta 2 versões. A primeira versão é esse cavalete de alumínio que traz as imagens do livro em tamanho grande. Conforme a leitura vai sendo feita, as imagens vão sendo exibidas para acompanhar a leitura. O livro traz, no final, sugestões e atividades que vão divertir e ajudar a fixar a história lida. Esse cavalete é muito simples de se manusear e vem dentro dessa caixa em MDF, fácil de carregar e fácil de ser colocada e guardada em qualquer cantinho sem atrapalhar. Possuir essas maletas é ter um valioso material de literatura. A segunda versão faz uso da tecnologia. A história vem narrada nesse DVD, acompanhada de sonoplastia e muitas ilustrações coloridas. Esse DVD vem acompanhado de um tabuleiro com um jogo Aventuras com Don Quixote. Você também pode chamar minha equipe para apresentar esse projeto na sua escola. Esse projeto dura aproximadamente 4 horas. Após assistir o DVD, os alunos vão se reunir e fazer umas atividades como palavra cruzada, criptograma, jogo dos erros, tudo relacionado à história ouvida. Depois eles vão se reunir e receberão um tabuleiro, esse de tamanho grande, vão se reunir em grupos e vão se divertir com o jogo Aventuras com o Don Quixote. Para saber mais sobre o meu projeto, entre em contato pelo e-mail que aparece aí no vídeo. Em poucos dias, meu site estará atualizado. Muito obrigada pela atenção.